Agora sim é pra valer, ó. A fogueira agora pegou. Olha aí, gente. Dia de Santo Antônio aí. Estamos aqui na Casa Popular Antônio José, que também é dia de Santo Antônio, né, Antônio José? É mesmo? Dia de Santo Antônio. Agora sim, agora tá valendo, ó. A outra filmagem ficou péssima, essa agora tá boa. Pega aquele pauzinho ali, pô, pra gente ficar acendendo. Aqui botando lenha na fogueira Antônio Marinho. É. O Antônio Marinho. Gente passando por aqui, ó. Parei na casa do meu amigo Antônio José. Ele está aí na fogueira ali. Aí eu já vou pegar o de Antônio Marinho. Olha ele aí brincando aí, ó. Bora! Bota fogo na fogueira. Santo Antônio mandou. Olha aí, ó. Entendi. O Guido não sabe quem vai pegar, não. Eita! Olha que massa. Gente, maravilha. Esse remoto a gente tá um tempo de criança aí. Eu quero uma chuva. Sai fora aí. Olha aí, ó. Susto da poxa. Ah, segura, né? Segura aí, Alberto. Me dê uma chuva. Opa! O Marinho tá um carro. A pessoa quer um traque, hein, Marcelo? Uma vez ele jogou nos pés da gente, uma bomba, eu saí. Saí me tremendo. Subi essa ladeira sem fogo. Cadê? Bota. O menino sem fogo aí, bora, Marinho. Dá dois, dá cego. Olha aí, galera. De Santo Antônio. Vai ficar dois cegos, nada, Tomário. Aquelas cachaças doidas dele, rapaz, jogou assim nos pés da gente. Então fica aqui, Frank, isso é besteira. Olha aí o poeta Antônio Marinho brincando aí. Eu sou pior, que não preciso nem dar cachaça. Não é nada. Aí, Marcelo, ó. O dia de Santo Antônio aqui na Casa do Popular Antônio José. Eu quero um traque. Ó, Albertinho chegou ali, ó. Bora, Albertinho. De sacola. Já até agora, pai. Rafa. Vai, cara, sou... Eita, compadre. Aí é bomba. Eita, tu é o doido da rua. Agora vai ver. Olha a garotada brincando aí, ó. Na fogueira, vai pra longe aí. Vai pra longe. Vai espalhar tudo. Espalhar o quê? Vai soltar o que, Antônio Marinho, agora? Rapaz, só tem correr grande. Essa correndo aqui dentro da fogueira. Afasta aí, Francisco, se quiser. Afasta Bora, aí. velho. Afasta aí. Afasta aí, você. Cadê? Zero. Fica longe aí. Fica longe aí, você. Oxe, falhou. Você falhou assim. Opa! É isso, meu. Já botou outra, foi?